pessoal, então, tudo bom? O rolê vai ser hoje meio diferenciado. Nó, tempão tá com cara de chuva, tá marcando chuva pra 10 horas da manhã. Mas a gente tá indo lá anyway, né? Vamos ver como é que vai ser. Como é que a gente tá hoje, hein? Eu não sei como é que vai ficar o ângulo da câmera, né? Porque é a primeira vez que eu tô gravando nela. Nossa, tudo molhado. A gente tá assim hoje. E aí? Será que nós manja? Já começa errado, né? Já começa colocando a chave na moto errada. Será que nós dá conta aqui? De levar no toque? Onde é que tá o pedal? Aqui. Opa! A embreagem é diferente. E vamos ver como é que nós anda. Ai, o negócio é duro quando passa quebra-mola, viado. Nunca tinha passado com ela no quebra-mola, não. Se fosse a minha, já tinha dado um pipoco logo cedo. Oh, é ruim de curva, hein, o cara. Pô, quanta prosa aí. Deixou a moto morrer, não conseguiu fazer a curva direito. É, mas de falar a verdade, é bem mais leve que a minha. Pra parar, pra tudo. Uns estalinhos aqui. Ela tá com escapamento Yoshimura, que a galera fala no Brasil. Não sei, na verdade, nem como é que é o nome dele aqui em inglês. Trezinho berra, hein? Barulho diferenciado pra galera que anda de moto cruiser, né? Mas também faz barulho o trem, dá uns estalos mó massa. Credo, velho. Ah, deu 90 milhas de segunda marcha. Andou, hein? Só deu uma baixadinha aqui. Tô gostando do negócio. Será? Já vai vir pro canal? Cada soltada no acelerador é um barulho. Ela dá um tirinho aqui. É bem baixo comparado às motocruisers, né? Que a gente deixa sem o cano, só o cano. Sem o cano é osso. Ela ainda tá com... Ela ainda tá com o escapamento, tá com tudo. Ai, que negócio, um problema pra parar. Uma coisa que eu notei é que ela quica bastante, cara, quando você passa no... no lugar que tem um buraquinho, uma lombada. Eu não sei se como é que tá ficando a câmera aí, porque tá chovendo, velho. Eu espero que a qualidade da câmera tenha ficado boa, mas esteja ficando boa. Eu não tô conseguindo enxergar porque não tá chovendo a ponto de fazer escorrer. Mas tá sujando a câmera toda e a minha viseira. Tá ruim pra enxergar. Se você não tá chovendo grosso, então não tá escorrendo. Mas falar a verdade pra galera, velho, é outra tocada. Quem tá acostumado a andar de moto
Cruiser, pegar uma moto esporte. É totalmente diferente, cara. Tudo. A única coisa igual é equilibrar na moto, né? Porque é duas rodas também. Mas do mais, véio, tudo é diferente. A galera que anda de moto esporte aí e já sabe como é que é andar de moto esporte. Eu já sou o contrário, né? Ando de moto cruiser e agora tô vendo como é que é andar de moto esporte. O peso da moto, o jeito de curvar a moto. É, ambas, né? Você não curva com o guidão quando você tá em alta. Você curva com o peso. Mas o jeito de jogar o peso da moto é diferente. A moto cruiser você joga só com a cintura, você joga ela pra onde você quer. E a moto esportiva você tem que jogar um pouco com a perna também, pelo que eu tô vendo aqui. Ah tá, agora eu descobri como é que vê o retrovisor. Quando você não vê quando você tá alto, você vê quando você carena. Cadê? Tinha um buraco por aqui na rua. Ah não, é na hora de voltar. E andar de moto esporte é comparar um carro esportivo e comparar uma caminhonete. Quando você parte no buraco com um carro esportivo, você chora. Quando você parte de caminhonete, você nem vê. É a mesma situação que eu tô sentindo aqui, andar com essa moto e andar com a outra. Cada passadinha no buraco é uma cutucadinha que nós tomamos aqui. Eu espero que a câmera esteja ficando numa altura boa. Eu nunca gravei com ela de capacete. A última vez que eu andei nela, eu tava sem capacete. Aí eu não gravei. Na volta, se pá, nós pega uma raiva pra voltar, pra ver como é que ela anda. Nossa, é muito diferente a embreagem. Outra coisa que eu tô sentindo, eu acho que é porque, como eu ainda não sei andar nela, eu tô forçando muito, mas eu tô sentindo dor no pulso do acelerador, que eu tô soltando peso do meu corpo em cima dele. No dia que eu andei lá em New Hampshire, eu também senti dor no pulso. Opa, aqui tem um buraquinho arrumado. Carga linha do trem. No dia que eu andei lá em New Hampshire, eu também sofri com dor no pulso. Opa. Nessa mão aqui. Eu não sei se todo mundo que anda de moto esportiva sente isso. Ah, tanque da bichona. Ou se é só eu, porque, né, não tenho umas manhas. Mas é isso aí que eu tô sentindo. E a bicha é bonita, velho. Não é por mais nem por menos, não. E uma coisa que eu achei é que, apesar dela ser mais alta do que a Cruiser, ela não é desconfortável pra parar. Eu fico de ponto de pé, não sei se dá pra ver. Na cruz eu fico com os pés tudo certinho, com o joelho ainda um pouco dobrado pra parar. É mais confortável, claro. Opa, o dedinho engarrou aqui. Errou, né? Mas aproveitou pra fingir que não. É, o jogado dela pra desviar de buraco é diferente o jeito. Claro que eu passei dentro do buraco sem querer. Peguei as manhas, é, realmente é bem diferente de jogar ela pros lados com o peso, né, da moto cruiser. Eu vou guardar a bateria que eu vou tentar gravar o rolê de volta. Deixa eu ver quantos minutos isso aqui tá. Vou desligar aqui, valeu pessoal. Se você gostou desse vídeo, se inscreva no canal. Se você ainda não é inscrito, se inscreva no canal. Se você já é inscrito, bem-vindo de volta. E é nóis, galera. Valeu!